melhor, Marlon. Ai, que gostoso esse menino. É, Laila? Thank you.
Aqui é o quarto das meninas. Menina? Aqui é minha outra. Os menininhos! Parar. Tu e sangue, ninguém pode negar.
Solidariedade, a gente vê por aqui. A corrupção roubou muito do nosso passado. Roubou a renda dos estádios. Roubou até a merenda escolar de nossas crianças. Não vamos permitir que isso continue acontecendo. Vamos dizer juntos. Mãe, eu tô com fome. Vamos já jantar. É fila, é? É festa? Cadê o meu? Tanto cabrão. Thank you.
Dá um sorriso. Dá? Oxi, dá um sorriso. Dá um sorriso. Não. É, você fica aqui os outros descem, não dá, é? Fica a régua. É, dá. Boa noite, começou hoje o julgamento de 12 dos acusados de violência. Olha lá aí, fazendo, ó. Atenção! Ampliado o acordo entre a Insinuante e a LG. Agora toda a linha LG em 10. 10 vezes sem juros e sem entrada. Fala fora. Quero uma clara, meu rosto. Quero uma clara, meu rosto. Gente, fica assim, vai. É, não vai fazer.